I'm wearing this. Oh, God. It smells like. Oh, I don't even want to think about it. Peraí. Um tipo de verme. Ótimo, tem vermes por aqui. Maravilha. Peraí, gente. Ali é uma questão de espaço, eu vou botar. Vou botar essa aqui assim, pronto. Turuts, turu, turuts, turu, turuts, turu. Turu. Não dá pra vir aqui, então eu vou vir aqui. Olha, eu já até sei o que tem nesse estojo, velho. E é por isso mesmo que eu tenho que voltar aqui. Ó. Examinar. Abrir. Ah, agora eu posso abrir lá o negócio. Pensei que teria uma geminha que nem eu encontrei lá no primeiro, mas não, é tipo um lockpick, tipo uma, como é o nome disso? Uma gasua, tipo lockpickzinho, aí agora eu posso abrir os negócios. Vai ficar, posso... Aqui, ó. Tanto é que o apelido da Ju, se não me engano, era mestra do lockpick, não era? Que porra eu tenho que fazer, velho? É pra mim usar uma erva? Mano, o bicho só me deu um beijo de língua supremo aqui, tá ligado? O beijo de língua foi tão supremo que a língua dele... Que a língua entrou pela minha garganta. Caralho, que porra foi essa, velho? Ai, caralho! Ok, morreu e entrou em decomposição. Eu é que não vou tomar outro beijo de língua desse. Sai daqui, morre e entra em decomposição. Obrigado. Só pra me ter certeza que eu liguei todos. Caralho!
Ah, de novo não. Pô, vai acabar com a minha munição, já tô até vendo. Não morreu, não. Nossa, agora eu tô morrendo. Beleza. Ativa logo. Aqui vamos nós. Vai, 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 ativa, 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 ativa. Não ligue pra mim. Ih, vim pelo caminho errado, ô caralho. Manobras evasivas. Acho que agora eu tenho que subir aqui, né? Caralho, um tapinha dessa porra já me deixa no... Caralho. Ótimo, e eu não tenho ervinha. Aí se eu deixo desse mega ar, eu vou me fuder. Bala. Ativa esse negócio. Dá pra subir por aqui? Dá. Beleza. Nossa, o que tá acontecendo aqui? Ah, o cara não vomitou e se fudeu. Ai, caralho! Olha, otários! Ah, eu liguei as quatro, não liguei? Liguei. Ok. All that leaves is the main power switch. Enjoy that. Matou todos os bichos? Amém. Tá, mas é só isso mesmo? Pera aí, era só isso? Volte à estação. Pera aí, volte à estação de metrô, ok. Deixa eu ver. Pegar isso aqui pra me garantir. E é isso aí. Dá aquele savezão aqui. Vamos voltar pro metrô agora.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway. Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's office. Right. I think I know the building. Really? Way to go, partner. One step ahead. Not your partner. Not. Aí, bala, eu curto bala, hein? Vai dar merda aqui, não vai? Carlos, that thing is still alive. It's after me. What? Run! Come back to the station. Not until I get traffic control online. Cacete. Agora o Nemesis está... me quer, velho. Opa, isso aí que eu gosto, hein? Eu curto, eu curto. Será que eu pego a granada? Ih, acho que não vou pegar a granada não, fica sem espaço, não vou. É. Caceta! Não, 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 não! Gil, eu te imploro, corre. Corre como se sua vida dependesse disso, porque ela depende. Que isso? O cara só me deu dois socos ali, velho. Ó, o bicho me deu dois socos, velho. Eu já morri. Caceta. Mano, enfrentar ele é que eu não vou. Mano, se você acha que eu vou enfrentar ele... Puta, eu poderia pegar granada. Ah, foda-se. Olé! Aí eu me fudi. Ele entra aqui? Vamos descobrir então. Ele entra aqui. Fudeu! Merda! Eu apertei o botão, velho. Eu juro que eu apertei o botão, gente. Carlos, I'm in the control room. Now what? Nice. Now you gotta plot out a route. Okay, give me a sec. Right, where are we heading? The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in? Hey, I'm Super Cop. Consider it done. Ah, rapaz, agora eu entendi. Peraí. Então ali tá fechado. Então, no começo eu até fiz certo.
Aí depois eu tenho que fazer o quê? Ah, depois tem que ser RA3, não é? Aqui é RA3. Aí depois SA2. É, SA2. Valid route confirmed. Carlos, it's me. I finished inputting the subway route. Jill, you are amazing. Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway is ready to depart. Pronto, fiz. Ó, é pra ficar R-E, F-A, R-A, S-A, F-O. Aí depois 1, 2, 3, 2, 1. Até que não foi tão difícil. O que que tem aqui? Bala de 12, curti. Pera aí. Tu me se levantou, não foi? É que eu sabia. Opa, spray de primeiro socorro, ainda bem que eu peguei aqui, tá ligado? Agora lá fora vai ter o Nemesis, não vai? Ok, precisa de muita bala de pistola pra matar essa porra. Vou ter que voltar pra estação, né? Opa, granada. Peraí, só quero dar uma olhada. Tô com dois sprays e uma granada, né? Beleza. Vou dar um savezinho aqui. Se brincar, talvez até use essa granada vendo o Nemesis agora. Ah tá, é o Nemesis que faz essas porra. Segura! O Nemesis dropou uma maleta. Nossa, agora minha pistola ficou grande pra caralho. Mano, eu tô apertando o botão, eu juro que eu tô apertando o botão, velho, mas não tá indo, eu juro. É, aí eu tomei, aí eu me fudi. Fiquei com um de vida, não fiquei? Fiquei. Sabia? Olha, otários. Vai ter estação de metrô. Voltei. Yuhu! Molinho. Aqui, se eu não me engano. Tem um cachorro.
caixa aqui, ó. Curti. Tô cheio das granadas, velho. Se não me engano, já tô com duas até. Não. Armazenar. Mano, eu acho que eu vou ter que tirar uma peça dessa porra, velho. Aqui, tirei o moderador. Ah, não. É, vou tirar não. Aumentar a chance de dano crítico. É nóis. Houve uma mudança de planos. Bala de 12, porra. Eu curto. Se é bala, eu curto. Nice job, Super Cop. I'm impressed. We back in business? Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing? The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? She's helping get the trains running again. Bad time to start getting dead weight filled. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts. Hey, take it easy. Ah, Nikolai. Não, Nikolai, ele é literalmente aquele clássico filho da puta, tá ligado? Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again. It's me he's after. Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. Wait, Jill. No! Damn it. Uou! Isso foi muito no susto. Você quer stars? Eu vou te dar stars, vem. Cacete. E agora, cacete. Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out. Ok, então, né? Ah, já posso descartar o alicate. Mapa do esgoto. Ok. A map of the area. Perfect. Botar esse aqui também. O que temos aqui? Bala, eu curto. Mais bala, eu também curto. Nossa, tô com muita bala de 12, velho. Ou isso aqui vai dar muito bom, ou isso aqui vai dar muito ruim. Vou dar um save aqui e acho que vou acabar o vídeo por aqui mesmo, tá ligado? Falou, gente, eu vou ficar por aqui, vocês podem ficar por onde quiserem, valeu, falou, é nóis.